Amados, agora somos filhos de Deus e ainda não é manifestado o que havemos de ser. Mas sabemos que, quando Ele se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque assim como é, o veremos. Estaremos no céu. Estaremos no céu. Atravessar o mar da Galileia.
atravessar o mar da Galileia. Thank you.
em breve vai sair uma notícia de um povo que desapareceu. Era um povo muito humilde que aqui muito sofreu. Este povo era o povo de Deus. Se alegravam, eles também foram embora pra Sião. Infelizmente não vou encontrar. Onde está aquele povo barulhento? Onde está que não se vê nenhum igual? Alguém com voz de lamento vai dizer neste momento: aquele povo foi embora pra Sião. Aquele povo foi embora pra Sião. Aleluia, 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 aleluia.
irmão que esperas. Eu sou a alegria que invade você, transformando seu modo de ser, para que possas no céu entrar. Eu sou o perfume das rosas do campo. Eu sou o que enxuga do rosto o pranto. Eu sou a alegria que invade você, transformando seu modo de ser, para que possas no céu entrar. Fica, Senhor, fica, Senhor, fica, seu salvador.
nosso templo.